Marvel, aventuras de super-heróis. Oi, com licença, senhor. Eu sei que você tem coisas importantes de pombo pra fazer, mas eu tô tentando treinar aqui. Pode chegar um pouquinho pra lá, por favor? Obrigado! É importante falar claramente o que você quer. É uma lição que eu aprendi quando a Vespa e eu tentamos salvar a cidade do maligno Rino. O Rino escapou do laboratório em outra daquelas fugas destruidoras. Pega o grandalhão, eu vou deixar as pessoas em segurança. Oi, Rino! Lembra de mim? Tá fazendo o quê? Alguma coisa interessante? Essa é a hora que eu falo alguma coisa engraçada e você fica com raiva. Eu te prendo na teia e aí eu venço. Ih, eu acho que ele não me ouviu. Eu preciso tentar outro plano. Aquele homem tá no caminho do Rino. Ei, por aqui, rápido! Eu não consigo fazer ele desacelerar, mas esse caminhão consegue. Eu achei que fosse funcionar. Precisamos de outro jeito de deter o Rino, mas temos que encontrá-lo primeiro. Eu tô de olho nele. Ele ainda tá correndo, mas a rua na frente dele tá completamente vazia. Então eu tô livre pra pegar o Rino. Peraí! Ela tava vazia! Agora tem um ônibus no caminho e as pessoas podem se ferir. Dessa vez eu deixo as pessoas em segurança e você desacelera o Rino. Ei, você! Pode ir parando aí! Atraí a atenção dele. Espero que isso dê tempo pro Aranha deixar as pessoas em segurança. Oi, galera. Vocês têm que sair antes que o Rino chegue aqui rápido. Você é algum artista de rua vestido de Homem-Aranha? Não, eu sou um Homem-Aranha de verdade. Vocês têm que sair do caminho. Aranha, atraia a atenção deles e os alerte. É o que eu tô tentando fazer, mas ninguém me ouve. Senhoras e senhores, podem me dar uma atençãozinha, por favor? O vilão Rino está vindo descontroladamente pra cá. Então todos vocês precisam sair daqui até que o Homem-Aranha e eu o recapturemos. Obrigada, pessoal. Que isso? Fez todos te escutarem. É, já que eu sou pequenininha, as pessoas nem sempre me ouvem. Quando eu tô sendo ignorada, eu deixo bem claro pra todo mundo o que eu quero. Você acabou de me dar uma ideia. Você foi claro e as pessoas fizeram o que você disse. Vamos fazer a mesma coisa com o Rino. Só que dessa vez nós vamos ser claros pra levarmos ele pra uma armadilha. Bora nessa! Para! Rino, eu preciso que você me escute. Você tem que se render e parar essa destruição. Você ouviu o que o Aranha disse? Ele disse pra você se entregar e voltar pra onde estava. Eu acho que ele ouviu, hein? Cimento úmido. Isso deve resolver. Acho que tem razão. Vem, Rino! Vem por aqui! Eu tinha certeza que sabia a melhor forma de deter o Rino, mas eu não sabia, não. E ele quase escapou. Ainda bem que a Vespa me mostrou a melhor forma de fazer alguém ouvir, que é falar claramente o que você quer. Isso me deu a ideia de como salvar os turistas, enganando o Rino. Uma grande aventura com a minha melhor amiguinha.